Nesta edição do programa Páginas, vamos conhecer alguns aspectos da vida e obra de um desenhista que trabalhou na Eberle, Orevil Bellini. Não havia gente que soubesse desenhar. Tanto assim que eles me convidaram para me participar dos desenhos da firma. E eu não era desenhista, eu era mecânico, né? Parte técnica. E depois então, como não tinha ninguém mesmo na parte artística, me convidaram. Eu, para mim, o pai é Orevil, o pai. Além de ser meu pai, né, eu acho que ele é uma pessoa que sofreu muito no mundo, sabe? Ele começou pobre, começou com uma idade tenra, perdeu o pai dele bem cedo e ele batalhou a vida inteira. Ele entrou no Eberle, foi uma das primeiras empresas que ele trabalhou foi a Eberle. O trabalho do meu pai dentro do Eberle era a criatividade, né? Ele precisava entregar inovação, né, para os produtos que o Eberle fabricava, todos os itens, né, desde os artigos sacro, né, até os artigos de mercado, como baixelas, né, a cutelaria toda, os ostensórios para a igreja. Né, ele tinha essa responsabilidade, ele era o homem criativo dentro da companhia. Quando o Bepin Eberle esteve na Alemanha, ele viu que tinha desenhista, projetista, tinha uns pensadores lá de muita capacidade, e tinha bastante também aqui no Brasil, não tinha. Então ele resolveu botar uma aula, porque não tinha gente para botar desenhista aí. Ele botou uma aula e onde ele botou o pessoal da fábrica mesmo, que quisessem ir, depois do trabalho, de noite, poderia frequentar aqueles cursos lá. E ele, quando entrou na Eberle, ele entrou no polimento, depois passou para a gravação. Aí na gravação tinha muito problema de gases lá, aquele gás, não lembro o nome daquele gás, uma pedra, que carbureto. Gás de carbureto, então aquilo ali fazia muito mal para ele. Ele vivia com dor de cabeça. E aí uma época ele pediu para sair daquela função da gravação e ir para a parte do desenho. Aí ele pegou na área de desenho industrial. Aquelas facas com temas gaúchos, né, que hoje são apreciadas por colecionadores no mundo todo, né, que era um trabalho do Eberle fantástico. Né? E o processo artístico não parava no birô do meu pai. Né? Eu entendo que a Eberle, ela tinha arte em todo o seu processo, né? inclusive lá na fundição. Né? Porque conseguir reproduzir com a qualidade que reproduziam, com a tecnologia que havia disponível na época, né? Era um trabalho que a arte dentro do Eberle era algo impressionante. Né? E o meu pai, ele foi o tutor desse processo, né? Enquanto criador. Né? Ele é que nascia nas mãos dele, né, os produtos que o Eberle ia fabricar. Às vezes eu trazia uma faca, por exemplo, né? Essas facas com bainha, hein? E ele me trazia, eu digo, tem que fazer essa faca aqui, só que tem que mudar o desenho em cima, né? Então eu tinha um ponto de partida, era mesmo o contorno, né, da anatomia da faca. Eram desafios solitários que ele desenvolvia, né, e não parava de trabalhar nunca. Ele estava 24 horas processando aquele desafio de poder entregar, né, os projetos à altura daquilo que havia sido solicitado e até aquilo que ele queria buscar como ideal, né, em termos de arte, de expressão. Né, então, ele estava comprometido com ele mesmo.
E quando eles me deram para me fazer um ostensório estilo romano, eu digo, mas o que será isso, meu Deus do céu? E eu digo, da onde que eu vou tirar o estilo romano aí, ou então o Renascimento, né? Da onde que eu vou tirar? Não sabia. E para mim era novidade ter o estilo que havia nas igrejas. Me lembro dele trabalhando, mas não conversando a respeito do assunto, dividindo ideias, né, e preocupações relacionadas ao trabalho, né? Ele sempre foi muito penetrado e muito focado nos projetos que ele tinha, né? E era uma coisa muito solitária, né? Eu diria assim. Eram os catálogos estrangeiros, geralmente, onde tinha algum ostensório que era feito para a igreja tal. Aí eu tinha que descobrir onde que nascia o tal de estilo. Porque eu não fazia do meu gosto, eu tinha que fazer de acordo com o pedido do clero, pedindo um ostensório de estilo romano, porque era o estilo da igreja. Tinha desenhista mesmo em Caxias. O desenhista que eles escolheram para dar aula para nós, lá de noite, era o Ari Cavalcante. Ele era desenhista, sim, e fotógrafo lá do Jeremias. Então eu comecei a frequentar. No fim do ano, sempre havia nos fins de anos como é que se diz, um concurso? Não, o resultado do... Ah, sim, mandar fazer um desenho para a exposição mesmo interna. Começou assim. E eu sempre ganhava o primeiro lugar. Sempre. Como o pai disse, ele buscava todos os concursos que ele participou. Ele tirava, se não o primeiro lugar, entre os primeiros, né? Mas o interessante é que o pai nunca valorizou esse aspecto, né? Ele nunca... O crescimento que ele teve, né, foi orgânico, eu diria, né? Ele não buscou tecnicamente ou politicamente essas conquistas, né? O reconhecimento dele veio de forma silenciosa. Né? Pelo resultado do trabalho, literalmente. Né? Eu, desde o colégio, eu tirava sempre notas excelentes em desenho, em artes. E o pai sempre se admirou do meu potencial. E aí ele começou a me puxar para o lado dele, né? Começar a trabalhar junto com ele. Eu fui criado num ambiente dedicado às artes. Né? Eu lembro de estar brincando debaixo da prancha do pai, trabalhando, né? E eu me lembro dessa experiência que eu tive, né? De ser criado nesse ambiente dedicado às artes. Teve uma época que ele trabalhava com o Bruno Segala e ele um dia perguntou para o contramestre dele, mas por que vai sempre o nome do Bruno gravado nas medalhas, né? Se as pessoas que têm em casa produtos Eberle, né, podem procurar com uma lente ou atentamente, vão encontrar um BS. BS, né, para alguns, pode sugerir Bruno Segala, mas na verdade é Bellini Segala. Né, porque o meu pai, ele trabalhava na idealização da peça, na criação da obra, e o Segala, ele fazia uma segunda etapa, uma segunda fase do trabalho. Né? E eles trabalhavam numa dupla, né? Que o Bruno Segala, ele de repente ele teve mais mídia, mais divulgação. E que nem assim, o desenho é que nem tu vai desenhar um móvel, uma cadeira. Às vezes tu não sabe quem é o desenho, tu sabe quem fabricou, né? Então o valor às vezes vai pro concreto. Que nem é o que ele fazia. Aí o seu Bellini desenhava, a gente desenhava lá na Eberle, eles fabricavam. Então tu não conhecia o desenhista, tu conhecia o fabricante, né? Então de repente até por esse fato. Mas eles eram muito amigos, assim, sabe?
ele era o tipo do cara que te puxava pra frente, sabe? Não era aqueles, ah, vamos ver, vamos, sabe? E mesmo assim ele tinha os pés no chão, ele não era, sabe, muito correto em todos os compromissos deles. Financeiro, de entrega de trabalho, sabe? E ele trabalhou, antes de eu trabalhar com ele no estúdio, ele trabalhou 30 anos na Eberle, se aposentou na Eberle. Quem pediu demissão do Eberle e que deu um susto nele fui eu. Não foi eles que me pediram para mim me aposentar, não. Eu fui eu que pedi. E aí, porque eu tinha contrato com a fábrica, com a fábrica 1, que é aquela que está ali no centro, né? Só tinha um contrato com eles. E eles ficaram muito preocupados quando eles souberam que eu ia sair, porque não tinha outro para substituir, porque não tinha colégio. O colégio que havia por aí, coisa parecida, é o Jeremias que estava assim. O Ari Cavalcante, que era professor. O pai se aposentou em 75 e ele fundou uma agência de design de produto, focada em design de produtos, chamada Studio Design. Né? E aquele processo rompeu uma relação de vínculo trabalhista com o Eberle, né? Via CLT, contrato de trabalho, e passou a ser um prestador de serviços, né? Para o Eberle em várias fábricas. Né? Então isso deu para ele uma condição profissional completamente diferente. Né? Enquanto no Eberle ele cumpria os rigores na época como um profissional, né? ele se abriu para o mercado. Eu comecei a trabalhar com ele, eu tinha 18 anos, né? E fazia magistério. E a gente frequentava um grupo espírita, que ele era diretor da casa na época, né? Através da minha mãe. Aí ele ficou sabendo que eu fazia magistério, estava fazendo um curso de desenho paralelo, no segundo turno, né? E ele precisava de alguém na área para ajudar ele. Era pequeno o estúdio, depois foi. Aí me convidou para ver, né, se era o que ele queria e tal. O pai, ele tem a arte permeada em sua vida, né? Ele não parece não ter uma divisão entre o que é arte e o que não é arte, né? Então, esses quadros pessoais, né, ele fez por toda a vida. Ele nunca parou de pintar, ele nunca parou de fazer esculturas, né, nunca parou de rabiscar alguma coisa no papel, né, a necessidade de se expressar. Né. Então essas telas que estão aí, inclusive ele nunca fez uma tela com o objetivo de vendê-la. Né, as telas que ele desenvolveu são de pura expressão. Mas ele foi uma pessoa maravilhosa, assim, sabe? Ele foi praticamente meu pai, assim, meu segundo pai. Eu tinha perdido há pouco tempo. E ele foi de um valor, assim, um artista. Além de tudo que ele me ensinou, a nossa colaboração mútua, ele, assim, o gosto pela leitura, a arte. E a vida dele foi muito artista, né? O artista, ele trabalha por prazer, né? Experiência própria. Eu tô nessa minha profissão por prazer mesmo. E ele sempre trabalhou por prazer. A pintura dele, apesar de ser uma pintura que não tem um segmento, mas é uma coisa prazerosa dele, né? E geralmente os artistas, eles têm um segmento na obra dele, né? E o pai não, ele tem uma diversidade bastante grande. Vem dele, é bem... como é que eu vou te explicar? Todos têm uma história, tu vê um rosto, tem um rosto com uma flor, é muito inspiração interior, né? Então ele, nesse sentido, assim, ele é bem particular, é um artista assim, único, né? Isso aí é vocação, é gostar, é fazer uma coisa diferente, né? É espiritualizar mais a coisa, assim, fiz então de um bolinha, né? Agora, tem uma característica importante nas telas que ele pinta, que ele procura expressar sempre o sentimento e a espiritualidade. Né? Então basta observar as telas que a gente vê isso declarado, né? A sutileza da mensagem que está nas telas,
né, voltada a essa expressão, né, mais sensível do ser humano. Ele praticamente foi um autodidata. Ele, muita coisa, claro, ele aprendeu na Eberle, mas o potencial dele é autodidata. Eu também sou autodidata, né? A gente traz de berço e até de passado isso. Isso é uma coisa que nasce com a pessoa, né? Eu tenho 5 filhos. E nem todos querem alguma coisa com desenho. E talvez isso tenha sido um pouco da escola de onde ele veio, né? Na verdade, um autodidata que foi exigido a trabalhar em diversas frentes de trabalho, né? Dentro do Eberle, né? Produzindo desde artigo sacro até artigos mercadológicos, né? Então, esse aprendizado que ele recebeu na vida, né, transbordou para a arte pessoal. Sempre foi muito perfeccionista, sabe? Ele fazia muito, o que ele fazia com amor, assim, muito bem feito. Se surgisse um trabalho que ele, não sei muito, ele pesquisava, sabe? Ele nunca dizia, não vou fazer porque eu não sei. Ele sempre dava um jeito, pesquisava, descobriu uma maneira, sabe? Não media esforços, né? E ele era uma pessoa assim, não, vamos, dá, a gente consegue. Sim, a escultura também ele usa várias técnicas, né? A escultura em madeira, a escultura na argila, né? E também a expressão humana, né? As esculturas humanizadas, né? E algumas esculturas abstratas, né? Então a arte abstrata nas esculturas também é uma dedicação que ele faz a arte, né? Então ele tem algumas peças abstratas, né, também na escultura. Então ele, além de fazer desenhos, ele fazia também esculturas, medalhista e tudo. Teve uma ocasião até que eu ajudei, quando ele já tinha saído do Eberle, a executar uma medalha. Eles faziam tudo em tamanho grande e depois eles reduziam no pantógrafo. Um processo fantástico que hoje não se usa mais, né? Ele era bem profissional, assim, sabe? Até ele dava uns puxão de orelha, porque sabe como é que é filho, né? A gente também trabalha com a família agora e assim, né? Sempre é muito light. Mas ele levava, assim, bem na disciplina, né? O Gesiel trabalhou bastante, o Augusto começou com nós, o Rafael, que agora acho que cada um tem o seu negócio, né? E eu sempre tentei induzir ele para a escultura também, porque ele é maravilhoso na escultura. Ele tem um traço, assim, de fisionomia perfeito, sabe? Mas ele gosta da pintura, não adianta, né? Eu acho que é uma coisa menos elaborada do que a escultura. Não dá para deixar de falar do Orevil Bellini, pai, né? Foi um pai muito dedicado, né? Eu acho que muito do que eu sei, eu devo a ele, né? Não só profissionalmente, mas como pessoa, né? Então, o meu pai, ele foi e continua sendo muito importante nesse processo. Foi um pai dedicado a 5 filhos, né? Um profissional que trabalhou tendo como missão sustentar a sua família, né? Mas não um sustento apenas financeiro, né? Também um sustento com base em valores, né? Sempre procurou nos passar a questão da espiritualidade, que é uma coisa muito importante, né? Então, não posso deixar de falar essa questão da dedicação dele como pai, né? Uma coisa que o pai sempre ensinou nós, todos os filhos dele, foi sempre procurar fazer as coisas certas na vida para que as coisas deem certo. Isso aí foi o maior lema que ele nos deixou, né? Olha, eu tenho muito a agradecer a ele mesmo. Ele sempre continua, independente de idade, independente de plano, quando ele estiver num outro plano, que ele sempre continue a ser essa pessoa maravilhosa, que ele sempre foi assim, né? Humano, que nem todo mundo, mas assim, uma pessoa que tu tá ao lado, convivendo, não é aquela pessoa que te puxa para baixo, é aquela pessoa assim, que tá sempre te puxando para frente, sabe?
será que eu consigo? Eu falei assim, mas está trabalhando, vamos lá, consegue, faz, entende? Essa força que ele sempre deu, tanto para os filhos, não sei se eles entenderam, como para mim, sabe? Aprendi muito com ele, eu só tenho a agradecer, né?